Meus caros amigos, sejam muito bem-vindos a mais um dia de bastidores do CBLOL. Hoje, o segundo dia da sexta semana, nós teremos o confronto, o embate aí entre Remy e Kabum, jogo da morte, e também teremos o jogo da vida entre Cade e CNB. É isso mesmo? Eu já tô aqui no estúdio e, como sempre, vocês verão aí o bolão dos casters, entrevista com os jogadores e tudo mais, beleza? Então, bora que bora. Lembrando, galera, pra vocês, se o canal bater 300 mil inscritos até o dia 15 de março, vai ter sorteio de RP pra todo mundo que tá inscrito aqui no canal, fazer um vídeo explicando como vai funcionar o sorteio. Você pode participar e, quem sabe, até vencer esse sorteio. Então se inscreve no canal, chama os amigos aí pra se inscrever e acompanhar todo o conteúdo que eu tô fazendo. Lembrando que sempre de sábado e domingo saem os vídeos de bastidores e de dia de semana saem os vídeos normais aí, minigames, 1v5 e etc. do canal, beleza? Tem um pessoal aqui já, imprensa, CNB, já tá aqui esperando, vai jogar só o segundo jogo, o primeiro é Kabum e Remo, que vai começar daqui a pouco. Então, continua ligado aí, já deixa aquele like e bora que o bastidor está só começando. Bola dos casters! Vamos começar aqui com o meu caro amigo Tabaco. É. Tudo bom, cara? Tudo certo. Primeiro jogo da morte, Remo e Kabum. É, acredito eu, 2x0 Remo. E o jogo da vida, Kate CNB. 2x0 CNB. 2x0 Kabum aqui, só pra você saber. Melão, tô liderando. Líder da porra toda, tá? Tô líder, é, que bom. Remo e Kabum. Vem com o líder. Jogo da morte. E jogo da vida. 1x1. 1x1? 1x1 pra Kate. 1x1 pra Kate, hein, gente? Remo e Kabum, Cris. Kate. Remy Kabum. Deixa eu ver. Pense. 1x1. Tá bom. Ela vai acertar. Para, ela vai acertar ainda, velho. 1x1 e Cade 2x0 na SNB. É. É? Remy Kabum. 2x0 Remo, 2x0 SNB. Ah, sem sombra de dúvida? Sem sombra de dúvida. Dócil. Remy Kabum. Ontem eu arrisquei, diferente de todo mundo, deu certo, então vou empate nos dois. Empate nos dois. Tá bom. Caralho. Skit, Remy Kabum. 2x0 Remy, se perder qualquer jogo tem que ficar bem triste porque o time do adversário não treinou. E... Nossa, hein, mano, o cara faz uma análise. CNB e Cade. Não, fora a pressão, mano. Fora a pressão, óbvio. É... CNB e Cade... 1x1, porque eu não boto mais 2x0 Cade, já me desapontaram demais. Tá bom. Responda essa. Não estou aqui. Bom, eu acho que vai ser 2x0 Remo, não tem como apostar um ponto na Kabum, é impossível. Não tem dúvidas. Não tenho dúvidas. Sem sombra de dúvidas, e eu acho que vai ser 2x0 Cade. Puxa saco. 2x0 Cade. Só porque o Eza tá aqui, ó. Não tem envergadura moral, não tem ética, falta ética. Por que você acha que falta ética? Por que você nunca confiar na minha porque aposta? Porque quando a gente tava lá almoçando, você falou, não, mano. Você sentiu mó ruim, não sei o que, tá ligado? Aí o cara tá aqui, você mete esse louco, não, tranquilo. Porque a gente pode ser ruim, mas você vai ganhar 2x0. Todo mundo aqui colocou, o único que acertou, ó. E o Turtle? Bom, não tem mais ninguém aqui. No caso, vou dizer assim, o Dossa nem errou, porque ontem foi 2x0 Pen. Foi. Sim. Você já fez o seu, não, né? Ele listou errado. Sharp. Ele botou de 99 era 2000. Ah, já saiu 2000? É, listou errado. Gato. É gato. Gato. Vamos lá, Sharp. Remy Kabum. Remy Kabum vai dar Remo. Remo? Vai dar Remo. CNB Cage. Eu vou ficar no meu 1x1. 1x1? É. Tá bom, então. Já era, fechou. Acertou, aí o último que faltava. Ó, pessoal, tá rolando agora o jogo Kabum contra Remo, segunda partida. Eu tava lá assistindo, vou mostrar pra vocês um pouco aqui dentro do estúdio o clima do jogo e dos casters. Vamos lá. Chegar e eu vou levar a sua quarta oportunidade pra tentar garantir seus objetivos laterais e é o que tá acontecendo. Começou mal, começou atrás e agora é crucial pra composição da série. E agora flash gasto pelo cabuloso, muito medo do Titã, bem complicado lá embaixo todos. Termina seu cutelo negro, enquanto o Ebrot vai fazendo isso. 1-3-1, a estratégia deles, o trabalho de mapa, ver se eles conseguem compensar essa desvantagem toda, levando uma tier 2, abrindo um pouco mais de espaço, porque o Kabum tá todo agrupado. Vai chegar agora os antigos lá na rota do topo, mas mesmo assim o Ebrot já vai causando dano, tem uma boa onda de mina. Acabou agora então, galera. Acabou, empatou com o time do Remo. Um milagre aconteceu, que ninguém esperava. Eu vou deixar a câmera na mão de alguém pra entrevistar os jogadores, porque eu vou entrar agora pra fazer CNB contra Cade, o clássico. Então vou deixar com o Shai pra ele entrevistar os jogadores desse primeiro jogo, porque eu não tenho tempo, que eu tenho que entrar na bancada agora. Beleza, mano? Valeu. Quem ganha, Milão? CNB ou Cade?
É, vai ser empate pra CNB. Então quer dizer que a CNB ganha o segundo jogo? Não sei. Se empate pra CNB, ele ganha o segundo jogo. Ou pode ser pra Cage também, empate vai pros dois. Ah, então vai, senta lá, tchau. E aí, estamos aqui com o Sarkis então, depois desse jogo, 1-1. É complicado pra vocês, né? Porque vocês estavam em último, estavam com dois pontinhos. Vocês começaram bem pra caramba o segundo jogo, dive absurdo. Sim. O que desandou? O que deu errado? Então, foi duas coisas que deram errado. Tipo assim, no top, eles deram counter pick, a gente mandou o Jace pro top, eles pegaram a Ireli. A matchup da Ireli é muito bom. Uhum. E o Tuz estava sofrendo pressão e ele teve que gastar o TP antes do primeiro back, certo? Sim. E a gente foi muito insistente de querer fazer uma playbot side que não era precisa, a gente estava muito na frente. Assim que a gente fez a playbot, ele deu o TP e puniu a gente, perdemos a T1. E nisso a gente começou a ficar muito atrás, porque as duas sides que eram pra gente fazer um 3-1 ficaram atrás. Sim. O Evrush morreu mid, ele não pressionava a side na side. E o Tools em momento nenhum conseguiu espetar a Ireli. Então isso acabou prejudicando muito o jogo. A gente tentou voltar nos engage mid com a minha ult, só que não foi o suficiente. Começou a ficar tipo, totalmente desandado o cenário dos split pushers e acabou o jogo nisso. A parada era não forçar a playbot. E só, o jogo tava bem. E assim, nos Pixie Buns, quando abriu o áudio, a gente ouviu às vezes se começando, ah, não tem muito como prever o que pode vir do outro lado, né, porque eles trocaram os jogadores. Você acha que foi realmente essa imprevisibilidade ali, um jogo do Titã que vocês esperavam que quebrou um pouco o ritmo de vocês? Ou realmente foram esses erros que vocês acabaram eu dando acho que essa foi, matada? Com certeza os erros. E eu acho que, tipo, na hora do draft, quando passou o Jace, a gente ficou, tipo, meio indeciso em qual ser o nosso first pick. A gente queria dar first pick na Ashe já, em vez de ser o Jace. E a gente acabou meio que saindo um pouco do plano de jogo. Então o Titan não foi tipo, nada relevante à nossa derrota, foi sim nossos erros. Então é totalmente desmérito nosso essa derrota e a gente não podia nem perder esse jogo. E agora, como é que fica, né? Vocês pegam a PEN, né? Sim. É complicado. Então, eu acho que ficou muito mais complicado do que devia. A gente devia estar indo para essa última semana tentando buscar não jogar relegation e a gente está indo agora para buscar não cair. Contra a PEN na última rodada, eles já estão classificados, mas acredito que eles vão mandar o melhor time possível. Então a gente vai ter que trabalhar três vezes que a gente trabalhou essa semana para tentar tirar uma vitória da PEN e rezar para o resto dar tudo certo. Tá aí, boa sorte então, obrigado, sucesso e bom treino para vocês. Valeu. Valeu. Trabalho pro Danaga aqui, trabalha pro Tixinha, né? Não faz nada. E aí, Danagoi? Todo mundo entrando desacreditado com a Kabum, né? Vocês estavam aí na situação mais complicada que a equipe já passou na história, equipe que já foi pro Mundial. E agora vocês aí, com esse negócio de game house, sair de gente, a galera insatisfeita. E vocês conseguiram tirar essa vitória e bem jogado pra caralho, né? Como foi isso, assim, de vocês conseguirem se reerguer, essa confiança? Como foi, antes de tudo isso, como foi a preparação pra essa semana? Bom, falar de preparação, acho que não teve muita preparação. A gente só tinha, tipo, preparou assim, pô, eu, por exemplo, preparei, pô, quero jogar disso. Tava confiante com o que eu ia jogar, tipo, Elise Graves, por exemplo. E acho que acabou que todo mundo acabou fazendo isso também e deu certo, no final de contas. Sobre o jogo, acho que a gente trouxe impressão, né? Porque sim, a pressão era toda dele. Ajuda bastante isso, né? A gente tava com problema de treino, de mudança de jogador, sem técnico, então a gente fez tudo, tipo, entre a gente, foi bem rápido, então a gente jogou sem pressão e acabou que foi muito bom, né? Pois é, jogar sem pressão tira esse peso das costas de vocês e com esse um pontinho agora deu uma tranquilizada pra vocês não querem direto, né? É. Mas semana que vem o par ainda é duro. Como é que fica pra vocês sabe, semana que vem? Então, a gente vai treinar o que der pra essa semana. A gente sabe que a NTZ tá muito forte. Tá, eu considero ele só atrás da Red, da PEN. E olha lá, hein? E olha lá, é. Então a gente não sabe direito ainda, porque passaram muitas semanas de jogo mesmo da Red. Mas a gente vai dar o nosso melhor e jogar o que der pra jogar. E Titã surpreendeu, né? Primeiro jogo ele foi bem focado. Nesse segundo, quando abriu o áudio dos Pixie Buns, você não deve ter visto ele falar, ah, vamos pegar o Titã. E quem pegou foi o Titã. Titã deitou e rolou na Raven, né? Quem tava passando pela frente, o moleque tava. Moleque muito. Pô, chegar assim do nada. Sim, atirador. A situação que tava, ele é AD e jogou do jeito que ele jogou. Impressionado realmente. Tô confiante pra continuar ainda no CBO, fazer esse trabalho? Ah, com certeza. A gente sabia que a gente precisava pelo menos uma vitória hoje pra dar aquela aliviada, porque, querendo ou não, agora acho que a gente passa até aqui, né? Sim, se não me engano é passado. A gente empatou em pontos, mas eu não sei como é que fica o desempate. Então, confronto direto depois de tempo. Confronto
time direto? E depois tem. Ah, então, como a gente viu da Kimi, a gente tá na frente dele. Exatamente. Tá, agora também, eu acho que tá bem mais tranquilo agora, e é isso. Vamos continuar treinar essa semana pra aí, boa sorte então. Pra vocês que reclamam que não tem narração da LCS, mas aí ó, Dignitas, pressão pra cima do TSM, tá com o bônus do Barão. Momento importantíssimo da partida, tá com o meio aberto agora, vai ter que recuar. Olha só o flanco lateral entre o Rengar, o Dantor da TSM, outro de história, cai redenção, pode ter eliminação, vai pra longe, vai ficar só nisso. Valeu, falou. Vamos lá, pessoal, quero puxar um grito aí, todo mundo, já recebeu? Tá. Vamos todo mundo assim, ei, Tichinha, vai tomar, todo mundo vai. Ei, Tichinha, vai tomar. Ei, Tichinha, vai tomar. Bom, galera, vou conversar então com o Zeriga, acabamos de sair do jogo, um empate. Não foi muito bom, vocês podiam garantir os playoffs, mais ou menos. Mas vamos falar então sobre o segundo jogo, o primeiro jogo foi bem dominado. Primeiramente, quero saber o pick de Nami. O que, é que veio com ela, qual era o intuito de ter uma Nami no meta atual, ainda mais contra aquela botlane que estava jogando? Como a gente estava com uma estratégia de forçar bastante topside, a Nami ela segura bastante a Karma. Não é um counter, tipo, a gente não vai bater na Karma e tudo mais, mas ela segura a pressão de Jhin Karma que é muito forte. Então a gente treinou muito isso, a gente tava fazendo bem. Tá. Vocês ficaram numa situação agora que vocês vão jogar semana que vem contra a Red por um empate praticamente, porque tem um contra desempate ainda caso a CNB vença, eu também não sei como tá, mas vai, buscando a vitória. Qual vai ser o pensamento agora para enfrentar os líderes? Você acredita que a Red vem com a linha titular? Você acha que eles vão colocar um Yoda, um Saci para jogar, já que já estão classificados? Cara, por eles estarem classificados já, eu não vou me surpreender se eles colocarem Saci ou Yoda. Mas o nosso pensamento é o mesmo, tipo, a gente vai saber quem vai jogar, eu acho que 24 horas antes, hein? Isso, é. Então a gente vai se preparar pra quem foi e vai pra vitória. Dá pra classificar então? Dá, a gente vai classificar. Beleza, então valeu, Zerig, obrigado. Esse é o Zerig, então, galera, confiante que vai classificar. Eu vou conversar agora com alguém, ver quem tá liberado pra conversar do time da CNB. Pica, agora. Legal, é, agora tá pra você se ver, ó. Quando nós vamos fazer um X5 contra os pratos? Tô esperando você me chamar. Você vai ser o primeiro, relaxa. Vai ser o primeiro contra os pratos. Você foi o primeiro no bronze lá. Isso, merece ser. Você fez o sucesso do outro canal, velho. Do meu canal depois. Pior que eu vi que estou. Pagar uma janta. Depois daquele vídeo, mano, do canal. Merece, tu... Não, merece. O que você quer jantar? Escolhe. Rodízio de japa. Você não gosta de japonês? Qual é outra coisa? Você vai um Outback, qualquer coisa Outback, assim. Outback, Outback. Outback é padrão, né? Padrão, padrão. Todo mundo gosta, não tem como. Pode ser, pode ser. Vamos falar então sobre essa série. Primeiramente sobre o primeiro jogo. Que o jogo não aconteceu muita coisa, não teve muita luta e tudo mais. Mas o que aconteceu pra ser tipo um domínio tático do time da Cage? Vocês estavam pegando os dragões, sim, mas não estavam conseguindo jogar. Vocês fizeram composição de luta, mas não tava dando certo. Acho que no primeiro jogo a nossa composição era bem claro que era teamfight, a gente tinha o Rumble tá ali, a gente fechava ele e voltava o Rumble. E a composição deles tava um 3-1, e na minha opinião a comp 1-3-1 é boa contra teamfight. Eles praticamente entregavam os dragão e levavam as torres. Uhum. E a gente, como tinha o Rumble e Thalia, que são, não são dois sidelaners fortes, eles acabavam levando a torre e não tinha como a gente responder. E no mid tinha se vir e TK. A gente não conseguia criar nada mid e não conseguia responder na side. Então acabou que nossas únicas opções foi startar o dragão, tanto que a gente pegou todos no começo, e startar o barão que a gente pegou um. Só que a gente teve um erro ali no dragão Sião, que a gente tentou forçar muito e acabou não dando certo. Mas eu acho que foi certo, porque se esperasse eles iam setar o wave da side, iam juntar mid e a gente não ia fazer nada, sim. Beleza, aí só no segundo jogo, vocês repetiram um pouco da composição, pegaram a Rek'Sai de novo ali pro Minerva, trocaram aí o Ryze, que eu achei um pick bem, bem bacana, gosto bastante do Ryze, jogou bem, bem de Ryze. Qual era a ideia da segunda composição de vocês e o que, que você acha que demorou? Eles ficaram bem à frente, pegaram o primeiro barão e tal, mas aí vocês começaram a virar a partir do sprint first to lap, começou a solar ali o Yang, foi ali que mudou o jogo? A gente já sabia que eles iam com 3-1 de novo, é muito estilo da Cage, a gente ficou meio desligado isso no primeiro jogo. Então, primeiramente, a gente pegou o Ryze já pra ter uma side lane forte, a gente já sabia que o pick ia ficar seu pé e eu acho que os dois são bem parelhos, um com o outro. E o top acabou meio dando a vantagem para esse game, porque é um Renekton. E a gente pegou o Fiora sabendo que, tipo, eles vão puxar a gente, eles podem levar a primeira torre, vão sair na frente, mas depois esquecer a gente escalar, né, ninguém vai segurar. E foi o que aconteceu. A gente tinha side pra ficar contra a Cassiopeia, sem problema, só ficava limpando o wave. Opa, eu corto. Eu tô engasgando. E depois a Fiora ia dar o disqueia no Renek. Então era só a gente ficar parado os quatro e o Lep levando tudo. Foi o que a gente fez. Pedindo uma coisa, sua opinião sincera. Não, ah, não acredito. Você é melhor. É, não, não, calma, não, não, não. Não, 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 não
qual a porcentagem de classificação da CNB, sendo que vocês não dependem de vocês, a Cade vai jogar contra a Red e vocês contra o OPK. Cara, pra ser bem sincero, a Red vem muito bem. Eu acho que é bem difícil eles garantirem um joguinho contra a Red. Mesmo eles só tem um empate em todo o CBLOL, então acho bem complicado pra eles. E cara, pra gente ganhar da OPK 2-0 não vai ser fácil. A gente sabe que se a gente entregar uma vantagemzinha no começo do jogo, eles vão vir pra cima e isso pode ser um problema. Mas eu acho que se a gente sair na frente no early game, vai ser um jogo bem tranquilo pra gente. Você percebeu que a situação de vocês é bem diferente, porque assim, vocês podem ganhar e ir pro playoff, vocês podem perder e ir pra série de promoção, e vocês podem ficar em quinto lugar e garantir ali a vaga direta pro próximo split do CBLOL. Então a situação tá pé por conta. Eu acho que é a mesma situação do split, o primeiro split do ano passado. Se a gente ganhasse da CNB, a gente ia ir para o primeiro. Se a gente perdesse e empatasse, ia ser já vir sexto. Acho que é a mesma situação praticamente. Beleza, obrigado, Tim. Valeu, boa sorte semana que vem. Valeu. Valeu. Isso foi o Tim, galera, falando um pouquinho com a gente. Então é isso, meus caros amigos. Esse foi mais um dia de bastidores. A coisa tá bem apertada no CBLOL. Cade e CNB ainda não classificaram. Um dos times só vai classificar para essa quarta vaga na semifinal. Se você gostou desse vídeo, não esqueça de deixar aquele like, se inscreve no canal. Lembrando que chegando a 300 mil inscritos, vai ter sorteio de RP aqui pra vocês que são inscritos. Então senta o dedo na inscrição. Muito obrigado por terem assistido a mais um vídeo e a gente se vê no próximo.